Tião! Ô, Tião! Poxa! Poxa, tia. Tá pesado, bigode? Tá o feijão tá pesado? É, foi o boiado mesmo pra lá, hein? Esse bote já é. Bota quanto aí? Dois? Isso aí, galera. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Senta o dedo no like. Se inscreve no canal. Valdecir Santos aqui. Do sítio Alecrim.
foi? Passa. Deixa ele um pouquinho ali, deixa ele um pouquinho. Passando o efeito? Não, o efeito do soro? É bom, né? Ô, Dinei! Ô, Dinei! Acabou o efeito! Acabou o efeito! Acabou! Esse já vai pra tuia, né, Tião? É isso aí, galera. Gostou do vídeo? Senta o dedo no like, pode ser chance para isso na minha terra mais uma vez.